Acho que sim, mas acho que lhes faz muito pouca diferença à prática política, porque o PS está habituado a passar por cima destes temas, ainda mais agora com a maioria absoluta, com aquilo que nós temos chamado a atitude de donos disto tudo. Portanto, são acusados, arranjam uma manobra de propaganda para que o assunto saia das paragonas e passam à crise seguinte. Tem sido assim, mas não será assim para sempre. Quero dar aos portugueses essa confiança que é possível fazer com que o PS deixe de dominar quer a máquina pública, quer passar dos pingos da chuva. Destes casos todos de incompatibilidade. Acho que já são demasiadas as circunstâncias em que o Presidente da República tinha tido a oportunidade de fazer aquilo que disse no seu discurso do 5 de Outubro, que era sermos exigentes com os poderes públicos. Acho que o primeiro a ter que ser exigente consigo próprio é o detentor do mais alto cargo da nação, exigindo que a utilização dos poderes do governo fossem feitos com muito mais rigor e com muito mais utilidade para a vida concreta das pessoas. No caso que estamos a falar das incompatibilidades, é evidente que o Sr. Presidente da República não devia ter nem exigido uma alteração à pressa, como se estivesse a querer exonerar os visados com alterações à lei para tornar mais agradável a essas pessoas, nem devia ter exigido que isso fosse feito numa altura em que há demasiados casos na praça pública, e foi assim, tentando resolver casos atrás de casos, em cima do joelho, que se chegou a essa situação de uma lei que ninguém entende.